E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada, tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Porque hoje é dia da gente pintar a nossa Today. Hoje é dia da gente levar a Today inteira, mano, pra pintura. A gente já tá terminando de tirar as coisas dela aqui. Na verdade, ela já tá desmontada, né? Que no último vídeo a gente desmontou ela inteira. Só faltou a roda ali da frente pra gente conseguir levar a moto lá pra pintar. A gente vai levar lá no Bochecha, Bochecha Pinturas. E eu tô numa cruel dúvida aqui, mano. Como que eu vou levar essa moto, tá ligado? Porque eu pensei aqui em levar no carro. Só que eu não sei não, mano. Sei não se isso aqui vai caber no porta-mala do carro, velho. Porque, falar pra você, é grande. Você acha que cabe ali atrás ou no carro, ou não? Ah, vamos picotar ela, né, mano? É. Depois nós solda de novo. Tirou a roda ali, eu acho que para de ocupar espaço, né, mano? Não, desmontar aqui ela vai caber lá sim. Porta-mala ali é grande. Vamos ver aqui. Ó, rapaziada, eu não sei, tá ligado? Eu acho que deve caber, mano. Se pá, cabe, tá ligado? Ó, tem um espacinho. A moto inteira. Não muito grande. Você acha que cabe? Cabe, vai caber inteirinho. É? Da hora. Qualquer coisa, acho que dá pra deitar o banco também, mano. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos preparar as peças da moto pra colocar no porta-malas e levar lá pro Bochecha pra pintar. Mano, esse projeto tá ficando muito top mesmo. Muitos de vocês estão gostando, estão comentando, estão compartilhando. E detalhe, a Today, mano, tá causando demais, tá ligado? A Today, ela tá na metade de tá pronta, ela não tá nem na metade ainda. E já tem muitos caras de moto aí, de baixa cilindrada, brabo, cara, brabo. Vocês vão ver, mano, na hora que a Today ficar pronta. Sério, vai ser o terror de muita moto. Eu só tô lembrando aqui de uma coisa, que a gente tá levando a moto pra pintar, tá ligado? E eu esqueci os kits que eu comprei lá em casa. Vou ter que ir lá buscar, mano. Oh, meu Deus do céu. Ai, que burro. Não, fala. Tem uns dons pra esquecer as coisas. Esqueci não. Os kits lá em casa. Esse Mike é demais, mano, pra esquecer as coisas. Será que vai caber mesmo? Cabe. Tô na dúvida, hein? É grande, vamos mudar a cor do tanque, vamos mudar um monte de coisa nessa moto, hein? Então, gente, já faz o seguinte, ó. Já comenta aí abaixo o que vocês estão achando, a opinião de vocês. Comenta aí qual cor que vocês acham que eu devo pintar, porque eu já dei um spoiler em vídeo anterior, tá ligado? Já dei spoiler em vídeo anterior. Mas, né, tem uma corzinha aí que eu já falei pra vocês que se pá vai ser ela. Não sei, mano. Vamos montar aqui esse negócio aqui. Lembrando, ó, já vamos deixar like no vídeo, vamos bater 50 mil likes nesse vídeo. E também aí, ó, se você não tem esse boné aqui ou a camiseta do canal ainda, vai no meu site, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição desse vídeo. Corre lá no meu site, loja021.com.br, e garante sua camiseta, sua blusa, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito rápido. Vamos começar a carregar o negócio? Vamos, moleque. Meu Deus do céu. Agora vamos ver só se vai caber tudo, hein? Será? Você quer forrar algum bagulho aqui? Eu não preciso. É, não sei, acho que não, tá tranquilo, tá suave. Costa tá com nós. As bengalitas aqui, tanquezinho, vai tudo inteiro no porta-mala, hein? Tirar aqui os amortecedores de trás. Economizar um espacinho, né, Lucão? Isso. Mano, será que ela vai caber lá? Rápido. Será, meus amigos? Cuidado, mano. Ai. Tô achando que certo é tirar o tanque dali, né? Deixa eu pegar aqui. Não vai que bate ali, né? Vamos ver. Deixa isso aqui por último também. Vai lá. Coloca lá bem lá no cantinho. Vai lá, erguei. Vou colocar uma coisa aqui. Fazer assim, vou abrir o banco ali. Ó. Peraí. Vamos ver, vamos ver. Puxar aqui, um banco desse. Aí, tipo. Deitou. Agora melhorou. Tem que descer o outro lado. Ai. Ai. Acho que agora vai, hein? Se não der espaço, eu não sei o que nós faz, gente. Se não der espaço, acabou a cama aqui agora. Tá tudo inteiro no porta-mala, tio. Tadinha da Today, hein? Tem um motor ainda pra colocar aqui. O motor vai ter que ir aqui? Vai, pede aqui no cantinho. Ai. Motorzão. Esse passinho do motorzão já tá aqui no jeito, hein? Esse motorzão aí já tá o cão, já chupando manga, tá? Só pra avisar, gente. Motorzão de estrada, tá passada 230 cilindrados, hein? Bem, quando ele chegar aqui, a gente vai colocar aquela embreagem, né, que eu te falei. Que não aguentou o pancadão, né? Não aguentou, e vou lá pros caras aí do vídeo que tava falando aí pra trazer. Vamos ver. Pode trazer aqui pra Londrina. Bom, gente, motoca já tá no porta-mala aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Ideia inteira no porta-mala, mano. Até que não ocupou tanto espaço. É, tá tudo aqui, ó. Vamos colocar
os kitzinhos ali no cantinho ali depois. E vamos levar pra pintar. Só vou passar em casa antes de eu pegar esses kits, né, mano? Porque eu esqueci lá. Mas vai dar tempo, tá ligado? Vai dar tempo. Prontinho então, gente. Só passar em casa e pegar o resto dos kits. Pra nós ir lá pintar. Levar pra pintar. Deixar aqui o carro. Né? Queria agradecer ao Lucão aí, ó, que tá ajudando nós. Vou deixar o endereço dele aqui, o Instagram dele, pra quem quiser entrar em contato. Valeu, meu querido. É nóis, moleque. Logo, logo eu trago ela pintadinha pra nós montar tudo. E dar pau em geral, hein? Isso. O problema agora pra nós sair daqui é que na ré eu sou meio ruim, mano. Né? Sou meio ruim na ré com o carro, tá ligado? Negócio bom, hein, tio? Mas eu não vou poder correr muito, não, porque vocês viram, a Today tá inteira aqui atrás, ó. Ó, Today, gente, tá tudo ali, mano. Meu Deus. Vamos passar em casa rapidão pra buscar os kits, né? Pra mandar pra pintar tudo junto. Eu vou levar lá pro Bochecha e eu preciso mandar tudo de uma vez, né, mano? Porque se ficar indo e voltando peça, não vai dar certo, vai demorar demais. Engatar aquela ré marota, né? Aquela rézinha. Meu Deus do céu, será que não vai sair ali, gente? Um espacinho ali é meio crítico, hein? Mas acho que não consegue, mano. É moleque doido. Vamos que vamos. Cadê o kit da Today? Cadê o kit da Today, Jack? Cadê? Aqui, rapaziada, ó. Tem tudo aqui, mano. Vou ter que pegar essas coisas pra levar, tá ligado? Essas coisas aqui pra levar. Ok. Isso aqui, não, isso aqui vai ficar fosco mesmo. Vamos que vamos, mandar pintar isso aqui, ó. Junto, né? Vai ficar coisa fina, vai ficar top. Ai, moleque do já quebra tudo. Não sabe por que quebrou, né? Por que quebrou? Não sei por que quebrou. Aí, aí, rapaziada. E você quer ir junto comigo, cara? Você quer ir junto comigo? Você viu que eu vou passear, você já quer vir brincar, né? Tô sem vergonhinha. Você fica aí com meu pai, fica aí. Cuida do cachorro. O cachorro tá doido, pai. Tá doido esse cachorro. Vamos, agora vai, mano. Agora não consegue levar essas coisas. Aí, rapaziada. Motor. Quadro da moto. Tanque, os kits novo, para-lama daqui de trás, as bengalinhas, peito do motor, tá tudo aqui, mano, tá tudo aqui. Deixei tudo ali, tá ligado? Agora é só esperar, mano, pro negócio ficar pronto, tá ligado? O Bochecha não tá aqui agora, então deixei a moto aqui e eu vou acertando com ele os detalhes. Até porque não é muito bom falar os detalhes agora, até porque não é legal dar spoiler do jeito exato que a motoca vai ficar, né? Mas já deixamos ela aqui, vamos pintar ela. Vou deixar o Instagram do Bochecha aqui, ó, vocês correm lá e seguem, galera, segue ele e comenta sugestões nas fotos dele lá pra fazer na nossa Today, tá ligado? Que vai ser muito legal se vocês fizerem isso. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos voltar pra casa, vamos acelerar o carro, que tem outros corre pra fazer ainda hoje, tipo, eu tenho que ver outro carro, que eu falei pra vocês que tá precisando de um carro novo, lembra? Então eu preciso ver esse negócio do carro novo. Vamos ver se eu vou conseguir, né, ver isso hoje, mas, né, sou de ferro, vou conseguir. Essa caranga. Oh, yes. Agora vai, hein. Todezinha, não tá mais no porta-mala. Ai, o porta-mala já tá até fechado, fi. Ai, precisava dar um jeito nesse vidro aqui que essa interesseira quebrou, né? Meu Deus do céu, Mike. É foda, né? Que vamos, meu povo. Vamos que vamos, meu povo. Ladies and gentlemen. Subir essa queimadinha aqui, subir aqui, ó. Subir aqui, sobral aqui, ó. Sobral. Sobe. Já sobe, hein, tio. Meu Deus, estão os negócios quebrados aqui. Tirar o pneu. Isso é louco, né, tio? O bagulho berra demais, né, mano? Desse jeito, né? Chega rapidão em casa. É, chega rápido, hein? Agora o que nos resta é aguardar. Eu tô ansioso pra ver o jeito que vai ficar Today. Eu confesso que eu tô muito ansioso, tá ligado? Não é pouquinho, não. É bastante, assim, ó. É muito! Do tamanho daquele coqueiro ali, ó, que eu tô ansioso pra ver o jeito que vai ficar Today. Cês, mano, vai ficar top. Vocês vão ver. Logo, logo ela tá aqui de volta, já mandando tudo pra pintar. Agora é só acertar os detalhes lá com o Bochecha. Deixei o Instagram deles aqui, ó, pra vocês. Segue ele lá também. E por hoje é só. Eu queria agradecer todo mundo que tá acompanhando o canal, todo mundo mesmo, muito obrigado. Eu vou encerrando por aqui, muito obrigado todo mundo que tá acompanhando. E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!